Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal do YouTube, Rafael Crispim Bezerra. Mais uma análise da KBC Caçador de Fantasma. Espero que vocês tenham gostado. São fotos que aconteceu no último vídeo, né? Eu sei que hoje estreou mais um, né? Espero assistir depois. Mas na estrada onde João Paulo, Gleice e Joe avistaram uma criatura, né, com os olhos bem grandão, eu tenho quase certeza que é um extraterrestre, mas, né, cada um com seu critério. Mas que foi, ela esteve entre eles, um OVNI acompanhando-os na estrada, uma coisa muito louca. Apareceu o bicho, depois que apareceu o bicho, apareceu um outro OVNI, ficou na estrada e levou embora. Eu assim imagino. Uma coisa do outro mundo, hein? Outro mundo. Fora os fantasmas, né? E coisa difícil de explicar. Mas então, foi uma ótima investigação. Aquele salve, aquele abraço. Tamo junto, galera. Foi. Hoje tem um vídeo da cantora, Saída Fantasma, né? Saída Fantasma, vocês vão ver no meu canal daqui a pouco. Valeu, fui.